Achieved with CryEngine 3. Salve, salve rapaziada, beleza? Aqui é o Castela e sejam bem-vindos a mais uma gameplay. E hoje eu tô trazendo pra vocês o ArcheAge, esse game muito épico aí, galera. O MMORPG. E o game tá da hora, galera. Eu, como iniciante, né, tô aqui no level 8. Ainda tô upando algumas coisas aqui, né? Tem alguns poderes aqui, alguma skin aqui liberada já. E esse vídeo de hoje, galera, olha só, galera, olha o planador ali, um águia, né? Não sei se é um bichinho de estimação também. E esse game, galera, pra vocês que é igual a mim, né, iniciante, esse game é muito massa, galera. Você pode construir casa, pode comprar, pode vender as coisas. Olha só as casas, galera. Olha só, as fazendas, pode fazer fazenda. E hoje eu quero dar uma dica pra vocês como ganhar, como aumentar seu level aqui em cima na barrinha esquerda. E também ganhar aí seu XP. E meu personagem, como vocês estão vendo aí, ou raça, né, como eles falam aqui, eu tô jogando como elfo. Vocês também podem jogar como humano. E cada raça que você escolhe, você joga no continente, né? O continente aqui que os elfos jogam é Núria, se eu não me engano. E o servidor que eu sempre tô jogando aí é o Salfire, alguma coisa assim, Salfire. Então, para vocês aumentar seu level, galera, aqui, level 8, você não ganhar XP, para poder você ir desbloqueando aí, upando suas coisas, vocês têm que fazer as missões. E eu tô aqui, vou vir nessas missões aqui, apertando F. E eu vou aceitar. Pronto, galera, peguei a missão aqui. E como é que a gente vê a missão? O que a gente tem que fazer? Olha, galera, que legal, ó. O cara voando, velho. Não sei se aquilo ali constrói também, mas isso tudo, galera, constrói, tá? Imagine vocês construindo daquele ali, velho. Então vamos voltar pro que interessa. Ó o táxi, galera. Então a gente vê nossa missão aqui do lado direito. Eu tenho que matar 8 da ruta. E eu tenho que seguir meu objetivo, que é a setinha no chão. Os da ruta eu vou encontrar aqui, ó, o planador, galera. Cadê aquele negócio? Olha lá, aquele negócio indo embora lá. Então, pelo que eu tô vendo, esses da ruta aqui, eles são guerreiros, viu? Não vai ser nada fácil. Vou ter que pegar um sozinho, porque às vezes, galera, ele pode vir, os outros se meter e aí você se lembra. Vamos lá. Vamos. O bicho é forte, viu? Facing the wrong direction. Matei um já aqui. Vou pegar aqui o negócio apertando F. E agora o que é que eu vou fazer? Vou dar um tempinho aqui para carregar a vida. E aqui, galera, já peguei um de 8. Então vamos lá. Deixa eu ver aqui. Carregou a vida aqui, boli com aquele ali, então vamos dar logo uma fechada nele. Nossa, o táxi, velho. O táxi passou bem na hora aqui. Nossa, esse é forte, galera. Esse é forte. Vou dar umas flechadas nele pra ver se... Nossa, vai me matar, velho. Me matou. Esse é muito forte, galera. Esse é o protetor, né? Então... o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar o mais fraquinho. Vou reviver aqui. Pronto, revivi aqui no local. Vou dar um tempo aqui pra vida. Aquele protetor ali não vou pegar não, viu? Vou pegar daqueles outros grandinhos. Cadê? Olha lá, aquele grande é esse aqui, eu acho. Aqui, esse daqui são... Vamos lá. É esse aqui mesmo que eu gosto. Vamos lá, vou chamar ele pra traíra. Vem cá, filho. Tome-lhe. Falta mais umas duas porradas. Pronto, matei 2 de 8. Deixa eu pegar aqui o que ele tem a oferecer. E vamos pegar o outro lá, ó. Vou passar por longe desse aqui, porque eles gostam de se meter. Então vamos lá. Deixa eu chamar ele pra traição. Vem pra cá, vem, fio. E sempre aqui, galera, ó, nos meus poderes aqui embaixo, ó, vou clicando aqui, ó. Ó, agora vai receber uma espadada na cara. Recuar um pouco. Outra espadada pelo meio da puta. Tome, miserento. Tome a última. Aê. Deixa eu ver o que é que ele tem. Não tem nada. Já tem um 3 de 8, né? Então... deixa eu ver. Vamos procurar outro aqui. Ali outro. Vamos lá. Vamos dar uma alfinetada nele aqui. E chama ele pra longe, pros outros não se meter na briga. Vem cá, filhote. Venha, miserento. Então é isso, galera. Com isso aqui vocês vão ganhando XP. E no final dessa missão aqui, né? Vixe, galera. O outro se meteu por ali, ó. Target is facing the wrong direction. O outro se meteu ali, ó. Vou ter que dar uma recuada porque não vai dar certo, né? Aí, ó, me matou. O outro se meteu ali e só faz arrombar com a gente, velho. Esperar o tempo acabar aqui. Quanto mais você morre, galera, aumenta o tempo de espera aqui pra você reviver, tá? Então vamos esperar aqui. Pronto, esperei aqui, revivi. E vamos lá. Esse jogo é muito da hora, galera. No começo a gente que é fraquinho é assim mesmo, mas tem que ter paciência. Sem correr atrás a gente não upa nossas coisas, né, galera? Deixa eu pegar ele aqui. Com o tempo a gente upa, vai ganhando nossos itens. Vamos upando nossas armas, deixando ela mais forte, né? Comprando mais itens. Com o tempo a gente compra armadura também. Se vocês quiserem construir suas fazendas, vocês constroem suas casas, como eu falei. Se quiser construir um navio, constrói. Vamos agora pra cima. Target is facing the wrong direction. Tome. Sozinho você não é nada, amigão. Toma. Não tinha nada aí, falta 4, galera. Vamos lá. Cadê? Aqui só tem uns fortes, galera. Eu não posso enfrentar os carinha forte também, porque eu como iniciante, minhas armas tão fracas, né, velho? Aí já viu, né? Olha ali um. Chegar mais perto, vou dar alfinetada pra ele vir. Vem cá. Venha. E com isso, galera, a gente vai ganhando mais experiência, tá? Vem cá e tome agora. Vou botar mais um. Vou dar uns pontapés na cara. Toma aí. Pegar aqui o negocinho. Faltam 5. Faltam 3. Olha lá, galera. O negócio que voa. Muito da hora. Então vamos adiantar aqui pra não ficar muito demorado, né? Olha lá, galera, aquele ali, eu quero é você, filho. Venha. Venha pro papai. Venha pro velho Castela. Os jogos gráficos eu tô gostando, galera. Jogabilidade eu tô gostando. Venha, seu mago de merda. Tome ele. Que não pode os outros se meter, galera. E aqui eu vou mudando de habilidade aqui, viu, galera? Fecha bem aqui, ó, no mouse aqui embaixo. Toma aí a cólera do dragão. Tome. Pegar aqui o negocinho que ele me deu. Falta ali mais 2, né? Olha lá, vou passar pelo meio deles aqui. Tomara que eu não seja notado. Vixe, agora, hein? Venha, venha. Venha, 2 agora, 2. Venha. 2 é covardia. Vixe, esse daqui é o da espada, velho. Vou perder. Deixa eu correr, né? Pronto, deixa eu carregar minha vida aqui. Aquele dali é forte, velho. Sem chance contra aquele ali. Não, esse não. É esse de cal. Se eu sair daqui... Aí, vem aqui, você é o meu. Venha. Vem cá. Venha. Isso. Vem aqui agora que você vai tomar as porradas. Tome. Só falta esse, galera. Olha aí. Olha lá, acabou meu objetivo. Agora eu tenho que ir. E sempre seguindo a setinha, galera. Ó, a setinha no pé. E aquele ponto de interrogação onde eu vou prestar conta. Olha aqui, ó. Level 8. E lembrando que aqui também você vai upando aqui o label. Acho o nome é label. Que a galera fala, isso tudo vale de experiência. Pronto. Deixa eu selecionar um aqui. Olha aí, ganhei meu level. Mais o XP eu ganhei e já upei aqui o label. Então é isso, galera. Hoje a gameplay foi bem simples, né? Para iniciante. Depois eu vou trazer mais vídeo aí como esse, ou melhor, fazendo outro tipo de coisa. Então vale a pena, galera. Baixa aí, faça sua conta. O game é muito viciante, galera. Eu não jogava, eu não gostava de MMO, de RPG, essas coisas. E eu tô gostando, galera. Vale muito a pena. É viciante, viciante. Olha as casas aqui, galera. Aqui é a casa dos outros que eu tô invadindo, tá? Aqui é a cama. Então, galera, fica essa gameplay aí. Valeu por ter assistido. Muito obrigado. E até o próximo vídeo. É nóis sempre. Falou!